O furto ou fraude de energia elétrica é crime e podem ser punidos com pena de prisão de 1 a 5 anos e multas até 2 mil contos. O furto ou fraude de energia prejudica a todos, causa cortes frequentes no fornecimento de energia, provoca danos nos equipamentos, piora a qualidade do fornecimento e aumenta a fatura mensal. Todos os anos em Cabo Verde morrem pessoas, sobretudo crianças, por causa do furto de energia elétrica. Colabore. Diga stop ao furto e fraude de energia.